10 fenômenos naturais que vão te deixar de boca aberta. Praias de areia negra. As praias de areia negra são formadas por cinzas vulcânicas que se acumulam na costa. Elas oferecem paisagens únicas e contrastantes, com a areia escura se destacando contra o mar azul. Cavernas submarinas. Um mundo escondido nas profundezas do oceano. As cavernas submarinas são formações rochosas que abrigam uma grande variedade de vida marinha. Explorar essas cavernas é como entrar em outro mundo, cheio de mistérios e beleza. Essa foi só uma pequena amostra do que a natureza tem para nos oferecer.